A Melius é uma empresa de cashback, tem feito várias aquisições, levantou um capital recente, acho que fez duas rodadas aí, de levantar capital, e está fazendo um monte de aquisição, né? Os números de usuários ativos, né, têm crescido de maneira respeitável. É óbvio que não é a única métrica, né? Você tem que analisar várias métricas. Daí a gente pode ver o GMV lá também cresce, né, de uma maneira positiva. Que mais aqui? E agora a ideia deles é ter outras coisas além do cashback, né? Já tem cartão de crédito, vão entrar em vários outros serviços bancários, aí, né? Imagino que já estão entrando em vários desses daqui. Eu queria comentar só um pouco sobre esse slide, que é bem interessante, porque a gente teve o IPO recente do Nubank, e aí muito se fala do Brasil ele ter uma forte concentração nos cinco grandes bancos, né? Então, os cinco grandes bancos concentram aí quase 80% do capital de todo o país. E outro ponto bem interessante é que o retorno médio dos bancos do Brasil eles são superiores ao retorno médio dos bancos de quase todos os outros países do Globo, só perde para o México. E aí o pessoal que tem muito essa questão de banco digital e compra muito essa tese de banco digital, eles levam isso muito em conta. O que eu queria só comentar umas coisas sobre Melius, que eu acho que também não é um modelo de negócio muito simples de ser feito. E anteriormente a gente via múltiplos muito elevados, um valuation muito esticado. Para uma empresa que, ao meu ver, não tinha barreiras suficientes de entrada para barrar concorrentes, até sobre o plano de negócio deles, eles estão entrando em conta digital. Todo mundo está entrando em conta digital, assim, ao meu ver, do mercado, todo mundo está entrando. XP está entrando, a Melius quer entrar, o Nubank já está lá também. É um business com baixo custo de troca. Eu não vejo a Melius prendendo ninguém pela sua qualidade, pelo seu nome. Eu acho que é um modelo de negócio complexo e quem pagou muito caro por isso acaba que, quando a companhia decepciona um pouco que for, até na primeira slide a gente mostrou lá número de clientes por GMV. Parece que está tudo ok, os dois estão crescendo. Mas quando a gente divide um pelo outro e vê o engajamento do cliente, esse engajamento está caindo de forma relevante. Então, não é o mesmo cliente do passado, não é um cara tão engajado que está comprando tanto na Melius, é um cara menos ativo. Isso tende a piorar conforme a concorrência aumente. Essa é uma lição muito importante, né? Se você vai pagar por crescimento, né? Por um múltiplo alto, né? Vai pagar por crescimento, olhe para vantagens competitivas, né? Segundo, por exemplo, o livro Competition Demystified, do Bruce Greenwald, ele fala que, por exemplo, dentro das forças de Porter, a mais importante de todas é a barreira de entrada. E é o que você falou, João. Tipo, hoje em dia, né? Você vê que não tem barreira de entrada, é todo mundo abrindo essas coisas, né? Você tem que criar custo de troca e tem que criar isso logo. Né, para um efeito de rede para você ser um vencedor, né? Por exemplo, o Facebook foi vencedor com rede social, não porque tem uma barreira de entrada enorme, mas porque ele agiu rápido e criou um efeito de rede muito rápido, né? E soube manejar isso daí. Então, você ter que crescer num ambiente, né, que compete com todo mundo, acho que não, eu não pagaria de jeito nenhum por crescimento que não existe, né? Expectativa de resultado.